Hoje é sábado, tô indo pra roça, só vou voltar quarta-feira. Tô deixando aí meu sistema, um melãozão aí, ó, pepino aí, ó. Maravilha. Melão neve aí. Quando eu voltar ele já deve estar quase maduro. A gente vai, mas vai com o coração partido, deixando o sistema de aquaponia sozinho aí, né? Olá, meus amigos, e aí, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz Miranda, do canal Aquaponia Miranda. Pessoal, o frio tá difícil, hein, pessoal? Fazendo aí cerca de 6, 9 graus aí na madrugada aqui no Distrito Federal, em Brasília. Estamos aqui com o nosso sistema de aquaponia sofrendo aí um pouco, criando peixe. Peixe não quer comer, peixe só quer ficar lento, bem letárgico aí, sem querer comer, mas nós vamos aí tocando aquaponia, né? Até as plantas, pessoal, elas sofrem um pouco, né? Você vê que as plantas não se desenvolvem bem. Pessoal, eu dei bobeira aqui, vacilei, ó. Demorei um pouco aí, não repus novamente o ferro, aquele sistema lá que eu mostrei para vocês aí, na reposição de ferro. Não repus, a planta voltou a amarelar novamente. Tem que repor novamente aqui, ó. Olha aí, pessoal, eu tenho aqui, ó. Tô tendo mesmo assim com frio, tô tendo flores aqui no sistema de aquaponia. E essas flores, isso aqui, pessoal, quem não conhece, é um oropronobre que ele dá como se fosse uma árvore. Vou até mostrar aí uma foto dele gigante numa fazenda onde eu vi um pé desse aqui. Veja aí a foto. Desse oropronobre aí gigante, esse mesmo que está aqui no sistema de aquaponia. Eu vou tirar ele dele daqui, ele não vai ficar aqui, ele vai ficar num vaso. Outra qualidade de oropronobis não é esse mesmo oropronobis aqui, pessoal. Esse aqui já é uma outra espécie. Eu acredito que as duas espécies sejam comestíveis. Não sei te falar, eu sei que essa aqui é comestível. Essa que eu tenho aqui, que já mostrei para vocês aí, que já desenvolveu muito bem no sistema de aquaponia. Essa é comestível. Agora a outra, essa outra aqui, não sei, mas acredito que seja também. Se alguém puder informar aí pra gente, é bom. Beleza? Eu tô muito satisfeito aqui, pessoal, com esse pé de Physalis. Ele tava muito feinho no jarro. E eu coloquei aqui no sistema de aquaponia, ele tá indo que é uma maravilha, tá lindo, muito bonito. Vamos ver se a gente consegue produzir ele aí. Eu vou até escorar ele aqui, amarrar direitinho, porque ele vai caindo, né? Ele é igual tomate, você tem que fazer o tutoramento dele. Pessoal, o que eu quero mostrar aqui para vocês aqui hoje, além disso tudo aí que eu tô mostrando, que eu já mostrei, um pé de alho aqui que eu tenho que tá muito bonito, que eu acredito que vai produzir alho. Geralmente eu uso ele para temperar, vou até colocar uma folhinha lá no feijão agora há pouco. Eu uso a folha dele para fazer tempero, para temperar, pessoal, fica uma maravilha. Esse aqui também eu utilizo. Esse aqui é o alho em folha mesmo. Esse aqui é o alho normal, aquele alho de cabeça que a gente usa aí, a massa com sal. Pessoal, olha só também, essa planta também ela não vai ficar aqui. Eu coloquei aqui só para mudar. Já tá dando flor, ó. Mesmo com esse frio todo, viu, pessoal? Agora aqui, pessoal, olha só. O meu melão neve, como é que tá bonito. Eu acredito que já está aí na hora de colher, mas eu vou deixar aí até amanhã. E amanhã eu colho ele. Geralmente ele racha quando tá maduro. Só que eu acho que a gente colhe ele quando está bem amarelo assim, e aí ele espera 2, 3 dias, ele colhido e ele racha. Com esse frio, infelizmente, foi o que eu consegui produzir. Foi esse aí, e tem um outro ali. Mais dois aqui, ó, que estão crescendo. Vou mostrar para vocês. Mais dois aqui, ó. Estão crescendo. Estão indo, vamos ver. Eu acho que vai. Esse aqui tá meio deformado. Aquele ali tá melhor. Vamos ver se vai sair. Mas o que que acontece? Não é época de plantio. Que esse melão neve, ou pepino, como alguns chamam aí. Vou até mostrar uma foto dele aí. Vou tentar, e se eu tiver, vou tá mostrando aí no vídeo. Então, esse melão neve, ele se planta na época da chuva, pessoal. Planta ele na época da chuva. E então, vamos ver aí se a gente consegue fazer a produção dele aí
Na época do frio, hein, a gente tem esses problemas aí de a planta não se desenvolver muito bem. Olha aqui, porque peca muito. Olha aqui, ó. Por exemplo, essa aqui, ó, não vai desenvolver. Ele tá amarelo. Significa que ele não tá sendo alimentado e ele vai cair aqui, ó. Aí, ó, tá? Tá murchando, ó. Eu acredito que é, ou pode ser falta de algum nutriente, ou pode ser falta de polinização também. Falta de polinização, porque a gente costuma ter problemas aí com polinização, né, pessoal? Às vezes falta lá uma abelha, um insetozinho que vem e faça a polinização aí dos nossos frutos. Ou pode ser a época. Mas eu já tinha um pé ali na época da chuva que ele também pecava algumas frutas, não vingava. Mas essa aqui tá muito bonita, olha o tamanho dele aí, olha o tamanho da minha mão. E a gente vai colher ele amanhã. Espera aí, pessoal, não vai embora agora não, viu, pessoal? Que acontece? Eu fui tirar a cestinha aqui, pessoal, que tava segurando ele para ele não cair, para poder tirar umas fotos aqui para mostrar para vocês. Ia deixar ele, como eu disse aí anteriormente no vídeo, que eu ia deixar para colher ele amanhã, mas olha só o que eu olhei aqui atrás, como é que já tá, pessoal. Olha só isso aqui, pessoal. Olha esse açúcar. Olha que maravilha isso aí, pessoal. Deixa eu focar aqui. Olha, ele já rachou, pessoal. Então significa que já está na hora de comê-lo. Hoje vai ser o lanche da tarde, pessoal. Já tá maduro aí, ó. Vamos colher ele aqui. Poxa, eu queria filmar colhendo ele. Deixa eu ver se eu consigo colocar o celular aqui numa posição. Posso filmar colhendo ele aqui. Aí acho que dá pra mostrar aí. Vamos ver. Olha, pessoal, que maravilha, ó. Vamos colher ele aqui agora. Aí, olha. Que lindo aí, pessoal. Colhido aqui no sistema de aquaponia, pessoal, ó. O pé dele aqui, ó. Pra quem duvida. Tem algumas folhas secas aí. Mas ele tá vivo aí e tá crescendo lá pra cima. Tem flor aqui, ó. Olha aí que maravilha, ó, pessoal. Valeu então, pessoal. Até mais.